música aí, essa introdução aí que você viu foi do nosso aí, nosso parceiro Vinícius Paixão, né? Garoto Show aí tá produzindo o CD dele com a gente. Não sei se é o primeiro ou o segundo, com a gente é o primeiro, né? Primeiro CD. Mas enfim, pessoal, o motivo desse vídeo é pra explicar o porquê que não tá vendo vídeos no canal. Por que o canal tá parado, não tá mais vindo vídeo. Olha só, primeira coisa, não foi da minha vontade, não é da minha vontade de parar. Por mim, não teria parado, dado essa pausa, entendeu? Mas a gente precisou dar essa pausa por conta que eu tinha vídeos programados, na verdade. A gente já tinha vídeo programado aí pra ficar rodando um bom tempo, entendeu? Como de fato vinha rodando um bom tempo aí. Só que justamente na hora que eu precisei me afastar do canal, dar uma pausa no canal, foi quando os vídeos acabaram, entendeu? A gente já tinha muitos playbacks programados e todo dia tava automaticamente lá tava publicando, entendeu? Aqui no YouTube pra vocês. Só que o que acontece? Os vídeos acabaram e eu não tava mais conseguindo produzir tanto para os clientes e para o canal. O motivo foi esse de ter parado? Não. O motivo foi questão de saúde, entendeu? Questão de saúde, a gente teve que parar. Não foi da minha vontade, eu ainda forcei. Fiz de tudo para continuar, só que não dava, entendeu? Tinha que ter repouso e ponto final. Não é Covid não, pessoal. Não peguei não, graças a Deus não peguei não. Mas enfim, era um problema de saúde e precisava ser tratado. E não, o canal tava me atrapalhando, entendeu? Por isso que eu dei uma pausa. Não que eu quisesse, não da minha vontade. Foi uma coisa realmente forçada, eu tive que parar. Parei, né? Parei aí por resolvi parar por uma semana. Que é essa semana aí todinha que tá sem vídeo. Mas a gente vai voltar, entendeu? A gente vai voltar a partir de... Na próxima semana vai ter vídeo. O canal não parou não, pessoal. Foi só uma pausa. Então se inscreve. Se você não é inscrito, se inscreve. Se você já é, compartilha algum vídeo da gente aqui com algum grupo de WhatsApp aí que você tá. Eu sei que você tá em um grupo de WhatsApp aí com uma galera grande lá, de 300 pessoas, 200 pessoas. Compartilha um vídeo da gente lá. Manda eles virem conhecer o nosso canal, que isso ajuda muito. Isso dá uma força muito grande pra gente. Ok? Olha só, um aviso muito importante, muito importante. Se você tem o nosso WhatsApp salvo, não, aquele WhatsApp não existe mais. Exclui, pode excluir, não existe nem vai existir. E salva o nosso novo contato. Nosso novo contato tá na descrição e também tá no comentário, lá nos comentários embaixo. Tá lá, fixado. Salva ele, pode excluir o outro e salva esse novo. Aquele não existe mais, tá, pessoal? Então era isso, pessoal. O canal tá em pausa. Ficou em pausa a semana por conta de saúde, questão de saúde, por isso que a gente parou, tá entendendo? Mas a partir da próxima semana a gente vai voltar com tudo. Vai ser vídeo todo dia, Isaac? Não vai ser vídeo todo dia, entendeu? Eu não posso garantir. Vai ser... A gente vai ter playbacks aí. Eu tô com um projeto aí de ficar terça e sexta, como era antigamente. Toda terça e toda sexta um playback, entendeu? Vai ser dois playbacks por semana, até eu me recuperar 100%, entendeu? Os planos é esse, terça e sexta. Só que eu vou me esforçar um pouquinho para me tentar postar pelo menos, segunda, quarta e sexta. Segunda, quarta, três vídeos, três playbacks aí para vocês, toda semana, fresquinho, ok? Então, pessoal, mais uma vez reforçando, salva o contato, tá na descrição e tá nos comentários. Salva o contato, se inscreve no canal e compartilhe o nosso vídeo com alguém, porque isso vai ajudar muito. Se cada um que assistir esse vídeo trazer mais um inscrito para o canal vai crescer muito rápido, ok? Então, só depende de você. Eu conto muito com você. Um abraço e até a próxima.